Ontem nós fechamos o ciclo de diálogo sobre política externa, com a sessão final aqui, com a presença do ministro Figueiredo. O balanço que fazemos na Secretaria de Planejamento Diplomático é muito positivo. Cobrimos uma vasta gama de assuntos sobre política externa, com, na verdade, 16 eventos realizados. Foram as duas sessões, a de abertura e de encerramento, além de 14 painéis temáticos sobre os mais diversos assuntos da política externa, da América do Sul, da integração da América do Sul, a geopolítica da energia, passando por África, Oriente Médio, meio ambiente, ciência e tecnologia, governança, todos os temas, e com uma frequência que muito honrou o Itamaraty, de mais de 320 especialistas, sindicalistas, empresários, jornalistas, representantes de movimentos sociais, ou seja, uma vasta gama de representantes da sociedade civil e de governo, e debatendo nos 14 painéis por quase 60 horas. Então, é uma riqueza de contribuições que será utilizada pelo Itamaraty, que foi muito útil para o Itamaraty, e que agora entra uma nova fase, que é a elaboração do livro branco da política externa, que muito se beneficiará justamente das contribuições de toda essa gama de representantes do governo e da sociedade civil.